30 quilômetros. Não, não sei. Dá pra falar aplicar os elementos divertidos que existem aqui na igreja. E o final é esse modelo. Na pesadinha do teatro do boneco, que chama de teatro popular, ou de qualquer um teatro, onde usa o boneco como elemento principal. Então, é dividir partes. Por exemplo, você vai confeccionar o boneco, provavelmente já tem um texto, entendeu? Um texto já escrito, vamos falar, um personagem bem. Então, tem um personagem caracterizado assim, assado, levando a pessoa. Essa parte interativa hoje não está funcionando, aí tem um sobrecarregamento de manhã. Mas aqui ele vai falar basicamente sobre a feira como espaço aglutinador, né? Onde as pessoas se reúnem, onde a produção e a economia começa, onde as comunidades também se iniciam. Beleza? E aí tem destaque para três matérias-primas: o couro, a cerâmica e a palha. E aí vocês podem fotografar à vontade. Thank you.
começa. Thank you.
espaço aqui é as nossas praças. Aqui vocês vão conhecer algumas praças aqui do nosso estado, né, aqui atrás. E também esse carrossel, que é chamado de Carrossel do Tobias. Ele foi montado aqui desde 1904 e virou um patrimônio aqui do nosso estado. Esses cavalinhos são originais e o Tobias, o brinquedo no meio, também. Então eu peço a vocês para que não encostem no carrossel, para que não girem, por ser um patrimônio aqui do nosso estado. Mas podem ficar à vontade. Temos as praças aqui atrás, temos alguns brinquedos aqui também. Qualquer dúvida é só perguntar. Thank you.